Ó, pessoal, aula de geografia com a bandeira do Panamá. Essa parte aqui é o Mar do Caribe, ok? E essa parte de baixo aqui é o Mar do Caribe, o Mar Atlântico, né? E essa parte aqui é o Mar do Oceano Pacífico. Aqui, nessa parte do mapa, é Davi, cidade de Davi. Aqui é Santiago, para cá é Las Tablas, Los Santos e tudo mais. Penonomé está aqui no centro. Mais um pouquinho para cá, a cidade de Panamá. Aqui fica mais ou menos o aeroporto do Tocumen. E essa parte aqui se chama Darién, que faz fronteira com a Colômbia. E do lado de cá faz fronteira com Costa Rica. Aula de geografia com Leandro Reis. Gosto muito, né? Me gusta muito a aula de geografia. Agora vou mostrar a vocês aqui o que eu usei para poder fazer essa brincadeirinha aqui. Eu usei esse creme aqui. Creme Supreme for Shush de vanila, né? Que é bom. Amostra! De que eu tô mostrando? De É melhor do que vanila. você ficar lendo assim. Aqui você pode comprar coisas importadas dos Estados Unidos barato, né? Isso aqui no, foi 2 e 2,29, 2 e pouco, 2 e 20 e pouco. Esses trenzinhos aqui são para poder dar uma cor, né, do negócio aqui, trem. E coco ralado, certo? Aí vocês podem ver aqui que eu volto para cá. Aqui eu fiz uma coloração com creme, depois coloquei, polvilhei o pozinho por cima. Açúcar. Esse açúcar? É açúcar Ah, tá, colorido. açúcar não, pensei que Açúcar. fosse alguma outra coisa, mas Não, açúcar, é. açúcar, açúcar azul. E aqui a parte branca do mapa, da bandeira, no caso, que aqui é uma mesclagem do mapa com a bandeira. Coloquei coco, aqui era para ser estrela, né? Mas aí no formato não ficou muito parecido com a estrela, mas dá para entender que Mas é tá estrela. valendo, E a gente, mesma ó. coisa aqui, vermelhinho, aqui da parte branca. É a parte da que eu botei de coco também. Aqui tem uma ilha e aqui tem outra ilha. Isla. Então é isso. Agora é La Costa.